jogo. 128 times. Quer mais? Show do Trapper e um Kvino na grande final. As inscrições já estão abertas. Primeira etapa do dia 2 a 20 de junho. Copa Rakim. Prove seu valor. Boa noite, rapaziada. Sejam muito bem-vindos à Copa Rakim. Primeira edição desse ano, de três edições maravilhosas.